Fala pessoal, chegando aqui hoje para fazer a substituição das bieletas. Como sempre, tudo que eu uso aqui no canal é sempre da marca Nakata, então trouxe a bieleta também. Vou fazer aqui a substituição, demonstrar para vocês. Processo bem simples e é só ter atenção. Vamos lá, pelo menos na peça que eu comprei no anúncio, onde dizia para ser para o New Civic. Só que aqui está especificando Honda Fit de 2008 a 2013. Provavelmente deve ser a mesma peça, que esses carros compartilham do mesmo. Não tem muito para onde correr. Não especifica, lado esquerdo ou direito. Então, só substituir. Vamos lá. Beleza, pessoal? Chegando aqui, a bieleta é essa. É só tirar essa porca e essa porca aqui de cima. Aqui, essa porca é chave 17. Essas duas porcas. Só tirar essas duas porcas. Peça nova, só reencaixar. E é isso, galera. Primeira bieleta trocada. Agora eu vou pôr a roda, baixar o carro e vou para o outro lado. Vamos lá. Então, galera, chegando aqui, ó, do outro lado, mesma coisa. Então, bem simples, só puxar com a mão, só pegar o novo, seguir o mesmo processo. E é isso, galera. Gostou? Deixa o joinha.